margem da represa tem sido desmatada, desrespeitada, a mata ciliar. Aqui e lá, onde está aquela árvore, é uma praia que as pessoas vêm para tomar banho na represa de Guarapiranga. E do lado de lá é as margens aqui, que é mata preservada, o bairro do Alto Riviera, que nós queremos preservar na nova lei do zoneamento. Vamos embora. Aqui é o restaurante Marina, na beira da represa Guarapiranga, do bairro do Alto Riviera, que é um restaurante que funciona e que tem causado um certo transtorno para esse bairro, que é um verdadeiro santuário verde, como a gente está vendo. Olha aqui. Essa é a represa de Guarapiranga. Ela está um pouco vazia. Normalmente ela vem até aqui em cima. Aqui é uma área de comodato que foi dado a um particular e ele fez aqui um desmate da mata ciliar, um desmate ilegal da mata ciliar. Ali é outro estabelecimento. Ali, ó. E aqui é o restaurante Marina. Ó, filma aqui, ó. Aqui, por favor, ó. Põe a máquina aqui e veja a água brotar do chão. Na estrada, ó. Na margem da estrada, ó. Riviera Paulista, bairro de São Paulo, do extremo sul, às margens da represa do Guarapiranga. Bairro preservado, que tem aqui, pelo menos, no mínimo, 7 nascentes importantes. No mínimo. Possivelmente tem mais. Essa é uma delas, ó. Olha o volume d'água que sai para dentro da represa. Limpa, ó. Cristalina, ó. Isso aqui não pode ser assoreado, não pode acabar, não pode ser desmatado, não pode. Proibido desmatar isso, em nome do futuro das nossas gerações. Essa é uma das muitas nascentes que essa região do Alto Riviera tem. Ó, diretamente para dentro da represa. Água limpíssima, tá vendo? Ó, nessa crise de água, preservar uma nascente dessa é uma coisa, é quase uma tarefa evangélica, porque... Olha a quantidade de água. Pode passar, meu irmão. Tá com Deus. Mostra aqui, ó. Uma quantia da água vai para lá, direto para a represa. Outra quantia segue pela estrada e vai também desaguar na represa. Olha de onde nasce a água, ó. Mostra aqui, ó. A água nasce aqui, na beira da estrada, tá vendo? Aqui é nascente, ó. Tá correndo a água, ó. Mostra a água correndo aqui, ó. Olha, nasce aqui, ó, brota do chão. É, mas ela se desmatar aqui, né? Isso aqui, nossa. Se fizer aqui um zoneamento mal feito, se mudar aqui um zoneamento para pior, ou preservar esse zoneamento que é, de certa forma, permissivo, o que, que vai acontecer? O desmatamento, a ocupação, o final da nascente. Uhum. São Paulo está perdendo suas nascentes. Todo dia a gente perde muitas nascentes por conta da ocupação irregular do solo. A represa está ali, como nós vimos. Ali está a represa de Guarapiranga, aqui, alguns metros. Isso é um santuário. Isso é um santuário que tem que ser preservado. Isso. A nossa visita aqui, o objetivo é para, na nova lei de zoneamento, preservar a mata, preservar as características do bairro, preservar as nascentes, que nascem aqui, ó, como vocês estão vendo, do chão, no meio da estrada, tá certo? Enfim, preservar o pulmão de São Paulo e a represa de Guarapiranga, que é a caixa d'água de 5 milhões de habitantes. É o bairro da Riviera Paulista e a Associação de Moradores da Riviera Paulista, que está aqui representada por sua diretoria, está nessa batalha há muito tempo, há décadas. E o Poder Público Municipal e nós precisamos colaborar para a preservação. Eles são preservadores da natureza. Vamos dizer assim, voluntários, não ganham nada para fazer isso. Cabe ao poder público agora ajudar a preservar esse santuário.